Tá na hora de falar da Série B, porque dois jogos abriram ontem a segunda rodada da competição. Em Goiânia, Vila Nova e Novo Horizontino não saíram do 0-0. Eu vi o jogo, viu? Nossa Senhora! Que jogo ruim! No Mineirão, o Cruzeiro venceu o Brusque. Aí, o torcedor celeste tá feliz. 1-0. E não foi fácil, hein, meu amigo Léo Figueiredo? Não vai ter jogo fácil, ô Pansy. Bom dia pra você, bom dia pra todos. Não vai ter jogo fácil na Série B. Vai ter que ter muita luta, vai ter que ter muito empenho, vai ter que ter muito apoio vindo das arquibancadas. E pra mim esse pode ser o grande diferencial do Cruzeiro nesta segunda divisão. Cruzeiro encarou o bom time do Brusque, um time bem organizado pelo Vaguinho Dias. Time que tem uma equipe muito forte fisicamente. Marcou bem o time do Cruzeiro, deu trabalho, principalmente no segundo tempo. E o Cruzeiro, que tinha desfalques importantes, sem contar a saída do Vitor Roque, mas não pôde ter o João Paulo, não teve o Canesim, jogadores importantes na construção das jogadas, ainda não pôde estrear todo mundo, mas estreou quem podia. O Rodolfo e o Neto Moura começaram como titulares, o Rodolfo correu muito, lutou muito, tentou ajudar. O Rafael Santos apareceu muito bem na lateral esquerda, mas no sufoco, aquele jogo apertado, Pansy, é jogo para o centroavante. E aí ele faz a diferença aos 36 do segundo tempo, numa belíssima arrancada do Adriano, que entrou na segunda etapa. O Edu fez o gol do jogo, foi o herói da partida. Um jogo muito difícil, um jogo duro para o Cruzeiro, e vai ser assim na Série B. O Cruzeiro não tem um time muito superior aos outros, pelo contrário, o Cruzeiro está no bolo. Então tem que correr mais ou pelo menos igual a todo mundo, e a torcida fazer a diferença, principalmente nos jogos do Mineirão. Vitória importantíssima do Cruzeiro, Pansieri. Vitória fundamental, não adianta esse negócio de perder um jogo, tem que vencer em casa. Pra voltar a Série A, tem que vencer em casa. Ô Léo Figueiredo, obrigado, viu? Eu quero agora trazer o gol do Cruzeiro pro torcedor celeste que tá acompanhando o tiro de meta da Itatiaia. A reprise do gol do Cruzeiro, gol marcado pelo Edu, você ouve aqui na Itatiaia. Alberto Rodrigues. Cruzeiro pode marcar, atenção, Edu vai marcar, dribou, chutou, atenção, bola passa, gol, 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 gol. Categoria, mandou pro fundo gol, fazendo de forma notável, notável, momento maior do futebol. Sensacional! Beleza de gol no Miranda, não. O Zé sai à frente quando eram decorridos 37 minutos. Ei, meu caro Samuel Venâncio, que gol! O gol importante do Imperador Azul, o Edu. Ele recebeu, saiu cara a cara, que jogada do Adriano, o Vagninho deu assistência pro Imperador Azul, e ele errou a finalização, o goleiro pegou, e no rebote, a tranquilidade do Imperador Azul, o Edu driblou todo mundo, e quase que entrou com bola e tudo. Teve tranquilidade o Imperador. Cadê o pagode do Imperador? Vamos lá! Com direito ao pagode do Edu e Samuel Venâncio, vou te contar, viu? Isso lança moda mesmo. Esse Samuel Venâncio, marido da nossa Bárbara Vasconcelos, não é fácil, não. Ô Samuel Venâncio, resultado fundamental na vida do Cruzeiro em Samuca. É isso, uma vitória importante, muito comemorada pelo técnico Paulo Pessolano, noite de estreias do Neto Moura, do Rodolfo, e o Cruzeiro terá mais opções para frente. José Ivaldo, Zé Ivaldo zagueiro, já atacante, regularizados no BID da CBF, e outros que devem ser regularizados para o próximo compromisso. Edu é que reclamou de uma dor no adutor, será reavaliado nesta quarta-feira na Toca da Raposa 2. Uma vitória importante,
para tirar um pouco a pressão e o Cruzeiro agora passa a pensar na Copa do Brasil, o duelo terça-feira lá em Belém, no Pará, contra o Remo. O próximo compromisso na Série B do Campeonato Brasileiro será somente no dia 23 de abril. É o jogo em Muriaé contra o Tombense. Até lá vamos aguardar quem Pessolano terá à disposição. Quem sabe até o meia João Paulo, que vem fazendo um trabalho de fortalecimento, de reequilíbrio muscular. Valeu, Samuel!